cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. O PSD te colocou como secretário, apareceste como secretário do PSD. Mas há uma polêmica aí. Tu não é o secretário? Olha, eu não sou o secretário. Efetivamente, houve, na época, final de dezembro, início de dezembro do ano passado, foram aventadas as possibilidades de se fundar o PSD em Tapes. E vieram falar comigo, eu me coloquei à disposição. Mas agora, a ponto de ter participado de alguma reunião, de ter assinado algum documento, alguma coisa assim, isso não, jamais existiu. Está filiado atualmente a algum partido? Olha, se estiver filiado, seria no PMDB, mas seria uma filiação, já que ela... E muito em breve irei me filiar em algum partido, até para me manter de fora das discussões, dos problemas de TAPES relativos às eleições vindouras, né? Mas jamais ao PSD, jamais dei motivos para colocarem o meu nome, inclusive, como secretário-geral do partido. Tu não assinou nenhum documento do PSD, então? Não assinei, até porque se forem olhar as assinaturas, a minha assinatura e a assinatura constante dos documentos são coisas totalmente esdrúxulas. É um erro primário que foi feito ali. Como advogado, Marcão, o que tu acha, o que pode ser feito em relação a isso? Olha, eu acho que realmente existem problemas, eu sei de algumas coisas a mais, mas por uma questão de ética e até de segredo de justiça, até por não querer julgar pessoas, né, não ter uma convicção, existem problemas e a denúncia está feita. Né? A minha assinatura com certeza não existe, não existiu naquele documento, aquele documento é falso. Se o documento é falso, o partido não existe ou tem alguma irregularidade. E a partir desse momento eu me coloco à disposição do Ministério Público Eleitoral para esclarecer qualquer dúvida e passar as maiores informações que a gente tem relativo ao caso.